O responsável pelo pedido de reserva de vacinas para o Supremo Tribunal Federal foi exonerado. Vamos até Brasília com o Matheus Cavazzini. Oi, Matheus, boa noite para você. Boa noite, Janine. Fara, Marco Polo Dias Freitas foi exonerado do cargo de secretário de Serviços Integrados de Saúde do STF. A decisão foi do presidente da Suprema Corte, Luiz Fux. O agora ex-secretário pediu para a Fundação Oswaldo Cruz a reserva de 7 mil doses da vacina contra a Covid-19 para ministros e servidores do STF e do Conselho Nacional de Justiça. O pedido foi negado. Luiz Fux disse que não foi consultado e que é contra privilégios. O Superior Tribunal de Justiça também fez a solicitação e teve o pedido negado pela Fiocruz. Janine, Fara. Obrigada, Matheus.